Boa tarde. Aqui tá o meu sisteminha de energia solar, geração solar. Olha aqui para vocês verem. Aqui tá o sistema de automatização, que é o da GIN Solar, né? Do Emerson Bueno. Ele faz a transferência automática. No momento ele está no solar, tá vendo? Está no solar. Ele passa da rede, do solar para a rede, da rede para o solar, tudo automático. E os aparelhos nem pisca. Eu ainda vou montar isso direitinho, tá meio bagunçado os fios aqui, ó. Então tá vindo os fios, tá vendo? Mas tá automatizado na casa toda. Eu tô com essa bateria aqui, ó, de 150. Esse controlador de carga aqui de 20 amperes. E outra bateria aqui também de 70 amperes, ligada em 24. E esse joia aqui, ó, um inversor do Sebastião Bueno, fabricado aqui em Aparecida. Olha que trem top, top de linha. Não esquenta nem nada. De 1500 watts. Pensa numa coisa boa. Olha pra vocês verem. Que gera, abastece a casa, gera energia para casa. Só falta eu acrescentar mais placa, que eu tô só com 370 watts, mas já tá me ajudando bastante. Aí, tô tranquilo agora, ó, é pra vocês verem.